A bateria colada, né? Yeah. É. Nossa, a bateria colada. Então você vai deixando aqui pra dar uma olhada nele. Abrir ele, colar a bateria pra ver se tampa ela. Senhora, e digo, ó, e a bateria não tem? É com choque, pronto, viu? É, porque eu moro aqui perto, aí eu tenho. Pronto. Viu? Pra senhora, tá? Tá, tá certo. Quer deixar a caixa, né? É, põe isso aqui, ó, tá? É, vem cá, então me dá um controle. Não, para fundo aqui da hora. Viu? Usar. Eu acho que tá ligando. Esse botão, é? Tá ligando não. Esse botão, já tem não? Ei, chegou a galera. Pera aí, Vice.
32, 34, 35, 36, 38, 42, 38, 34,